E dois homens morreram eletrocutados enquanto trabalhavam em um sítio na cidade de Lavínia, que fica na região de Araçatuba. A Renata Dias, ao vivo, tem os detalhes dessa história e atualiza tudo para gente. Oi, Renata, bom dia! Como que isso aconteceu? Bom dia, não, boa noite, desculpa. Boa noite, Rodolfo. É, esse caso aconteceu hoje no finalzinho da manhã, na zona rural de Lavínia. As vítimas, as duas vítimas, né? um homem de 44 anos e outro de 72 anos, que segundo a polícia eram genro e sogro, eles estavam acompanhados de outros dois homens, fazendo a retirada de um poste em um sítio. De acordo com o boletim de ocorrência, esse poste, ele tinha uma antena na ponta, e no momento em que foi retirado, ele acabou tombando e atingindo os fios de energia. É, o que teria provocado essa descarga elétrica? Os dois homens morreram na hora. Os outros dois que estavam acompanhando eles ali no sítio não sofreram nenhum ferimento. É, foi preciso acionar a concessionária que fornece energia ali naquela região para o desligamento total é, da, do fornecimento de energia para a retirada dos corpos. Esses corpos foram levados para o IML, é, vão passar por exames, né? Passaram por exames e em seguida foram liberados para as famílias. Agora a polícia quer entender. O que teria provocado esse acidente, Rodolfo? É, a polícia vai investigar, né? Porque é uma fatalidade, é uma tragédia. Eles foram mexer ali no poste e, infelizmente, acabou acontecendo essa descarga elétrica e os dois homens acabaram é, morrendo. Uma coisa realmente muito triste. Renata, obrigada aí pelas suas informações. Uma excelente noite.